Bora aí ver o trailer do jogo do Selbit, né? Mia, se você tá lendo isso... Ih, Guilherme Briggs. Significa que você tá tentando me encontrar. Ah, óbvio que não ia ser tão fácil, né? Mas existem perguntas que nunca deveriam ser respondidas, filha. Eu tô indo pra um lugar que não existe. Agente Calisto... Comprar cigarro. Caralho. Caralho. O mistério imagina, do gol. Mano, imagina fazer um jogo que realmente o pai da pessoa foi comprar cigarro, não voltou mais. E esse é o mistério. E aí a pessoa vai investigar, só que quando vai investigar, descobre que o pai, ele não é que ele fugiu, é que aconteceu alguma coisa com ele de verdade. Caraca, foda, foda. Essa é a história aqui, a gente já É o matou. plot. Existe. Agente Calisto Bessatti, tô concluindo a minha investigação inicial da família Stra. É, chegamos. Parece que foi aqui mesmo que um monte de agente da ordem desapareceu. Eles praticamente viviam numa bolha com suas próprias leis, em uma espécie de culto bizarro ao medo. Pelo que você tá me falando, eu não sei. É o Goku, É né, mano? o Wendel Bezerra, né? Acho que eles se fuderam bem mais que isso. Não que eles já não fossem malucos, mas eles se tornaram ainda mais obcecados e alucinados depois de um evento específico que eles chamavam de Surgimento do Desassombrado. Cara, se isso aqui é o gameplay, tá foda pra caralho, Sim. velho. Mano, tá muito lindo. É tipo um pixel art com 3D, né? Tipo. Nossa, mas tá muito bonito, velho. Pô, tô impressionado real. Que foda. Qual o maior medo de todos, Veríssimo? Nossa, mas ficou incrível, hein? Vamos comprar? Vamos comprar agora, mano. Que Vamos assinar foda. Isso daí? Ó, se comprar na pré-venda, ganha uma skin exclusiva. Vou comprar na pré-venda. Foda. Foda demais, nossa. Muito foda.